Rafa, o grupo vem mostrando um equilíbrio muito grande, né? O ABC nesse último jogo queria a vitória em casa para permanecer ali no topo da classificação, né? Os resultados ajudaram, permanece na liderança, mas agora é uma partida dentro de casa para confirmar, né, esse lugar ali no G4. É, com certeza, a gente vem batalhando aí, a gente vem lutando todos os jogos, a gente vem, na verdade, a gente vem massacrando os adversários, né? Mas infelizmente não estamos conseguindo concluir em gol. Nessa partida dentro de casa, principalmente. Eu acho que a gente teve umas 4, 5 oportunidades ali que a gente poderia sair do resultado positivo. Mas agora já virar a página, pensar no Potiguar, pensar na próxima partida dentro de casa. Nós estamos jogando dentro do nosso domínio, nós temos a obrigação de buscar esses 3 pontos. Fala também um pouco desse momento do setor defensivo do ABC. Tem a defesa menos vazada de toda a Série D, são apenas 2 gols, né, tomados. Você ali como, né, o nosso guarda-redes, vamos dizer assim, junto com o Vinícius, o Richardson, todo um setor defensivo que vem dando muito bem nessa competição. Nós sempre tivemos um sistema defensivo bastante sólido, né? Desde o estadual, nós tivemos a melhor defesa menos vazada estadual e nós vamos repetindo esse trabalho agora na Série D. É um mérito não só da defesa, né? Nosso time marca muito forte, a gente ultrapassa a linha da bola e quando a gente precisa marcar, a gente baixa as linhas, a gente marca forte. Eu acho que isso vem dando bastante resultado e isso vem virando uma característica da nossa equipe. A gente tem que manter isso agora, pensar nos próximos adversários, que consequentemente a gente não tomando gol, eu tenho certeza que lá na frente vamos fazer os gols. Tocar mais uma vez no assunto que vem se falando desde o início da temporada, a força desse grupo, né? Agora, uma competição, todo mundo sabia que seria difícil a Série D e chegou no momento que o ABC vem perdendo jogadores por contusão, chegou a questão do Covid e está na hora do grupo mostrar mais uma vez, né, a sua força, né, com quem tem para ir buscar o resultado dentro do Potiguar. Eu já tinha até falado isso com o grupo algumas partidas atrás, que esse grupo sempre se mostrou forte diante das dificuldades. Foi assim no estadual, teve jogos, perdemos jogadores importantes, perdemos o Alisson, perdemos vários jogadores importantes durante a competição. Agora na Série D perdemos algumas peças importantes que saíram do estadual. E agora é a hora, é o momento. Falta 5 rodadas aí para terminar essa primeira fase. E é o momento do grupo mostrar a nossa identidade agora, começar a mostrar a identidade e é hora de crescer na competição. Não tem momento melhor que esse. A gente sabe que a gente faz uma competição razoável, nós somos líderes, mas nós podemos mostrar mais e tenho certeza que daqui para frente vai ser tudo diferente.